observado muitas coisas importantes. Viste aquela cena do Rooney que mete, faz um tipo um coisinho na câmara e é depois acaba com a bola. Acontecendo?
vocês achou de um momento único no futebol e o Valdela. Fantástico. É? Fantástico. Foi? Fantástico. Estamos assim. Nunca vi coisa tal. Nunca vi coisa assim. Não? Nunca. Isto para mim foi uma novidade, encontrei. E até agora estou aqui a observar e tenho observado muitas coisas importantes.